Can we talk about the truth? I wanna know,
I wanna know. Can we talk about me and you?
I'm gonna make you mine.
Olá, jovens! Boa tarde! Estamos ao vivo no canal da Tia do Dota para acompanharmos Elite League classificatórias fechadas. Temos Brasil em campo, Midas Club enfrenta Midas... Midas Club enfrenta Beast Coast. É uma série melhor de três aí em busca do seu avanço pela Upper Bracket e de uma única vaga para o evento principal que acontece na Europa com US$1 bilhão em premiações. Estou ao lado de Ayala, que vai me acompanhar nessa transmissão, trazer informações e análises sempre periclitantes. Boa tarde, Mr. Ayala. Boa tarde, Caxinga. Boa tarde a todos os nossos queridos WebSpecs. Vamos nessa. Inclusive, já o draft vai estar na tela para vocês. A equipe da Midas conseguiu fazer a virada contra a equipe da Lab Sports, da Starbucks, na realidade, enquanto a Beast Coast ganha também de 2-1 ali da Lava, né? Então foi muito interessante. Estou gostando de ver, né, essa evolução da equipe da Midas, com heróis diferentes do meta, trazendo o Omni, trazendo ali um Zeus, que não tem aparecido tanto, pelo menos, no cenário international, né, Tier 1. Mas com certeza, sabe que, pelo menos assim, o favoritismo está entre duas equipes. São as equipes mais fortes, seria a Beast Coast e a Boom. Essas duas equipes são as, entre aspas, favoritas. Conseguindo vencer as duas, cara, pra mim, a Midas já tá lá no evento principal. Será, cara, sediado aonde? Não fala, né, onde é que não vai ser. Não falou ainda onde é que vai ser, só fala que vai ser servidor europeu, mas não falou ainda o local, essas coisas, né? Como é que vai ser a situação, mas... A gente sabe, pelo menos, que esse primeiro vai ser na Europa. Eles anunciaram 3 eventos ao longo do ano. Uhum. Salvo engano, vai ser 1 na Europa. Eu não sei se vai chegar a ter 1 no Peru esse ano ainda, mas pode ser que tenha 1 no Peru esse ano também. E 1 na Arábia, né? Lá nas Arábias Sauditas também é que tá rolando aí esse apoio estilo do Riyadh Master, que já acontece ali com a ESL. One... Vamos de draft na tela e ela vê o que vai rolar, o que vai acontecer. Equipe da Midas tem colado jogos extremamente longos. Tem gostado dessa partida longa, a equipe da Midas Club, recentemente. Partidas aí durando 60 minutos mais. Tá numa média a Midas Club, cara. Se pegar os jogos recentes da Midas, deve bater sem dúvidas ali 50 minutos mais, em média, as partidas da Midas Club. Tem tido problemas. Sim, equipe brasileira em encerrar jogos, né? Eu vejo muito jogo onde a Midas começa muito bem, transita muito bem pro mid-game, mas eu sinto que falta aquela ativação do HC do Costable. Tem muito draft que onde o Costable ele fica muito tempo farmando e aí acaba não sendo ativado e a equipe da Midas perde um tempo precioso às vezes. E também tem rolado da Midas virar jogos. Uhum. Defender muito bem o seu high ground, segurar o jogo até 60 mais e virar jogo ali do ultra late game. Então, é uma equipe que tá gostando do jogo longo. Tem que pensar nessa Beast Coast de repente, né? Fazer um draft ali pra estompar early mid game. Porque se chegar no late, a Midas vem forte. Sim. Porque assim, como que eu vou dizer, né? Explicar isso de uma maneira simples. Os brasileiros, nós brasileiros, nós temos um estilo de jogo diferente. Né? Por mais que somos todos sul-americanos, os brasileiros, de um modo geral, eles tendem muito mais a seguir as tendências europeias, desde muito cedo. Então, a Europa é um Dota um pouco mais tranquilo, um pouco mais solidificado. Quando eu digo Europa, eu digo o Oeste Europeu, não o Leste, que o Leste, nós sabe, né, Russão lá, os malucos é full Davai, dive na torre, porrada e Pribyat, Halachabs, Kanishkish, Kakashka. Os negócios, os caras são poucas.
Mas a gente sempre viu muito disso, né? Então, as equipes brasileiras sempre foram equipes mais sólidas, às vezes umas equipes um pouco mais lentas no estilo europeu, onde você não tende a executar tanto o dive. E se a gente pegar as equipes peruanas, as equipes latinas, né, que não são brasileiras, elas são muito mais estilo peruano de ser. Sabe, aquele estilo, cara, vamos pra cima, vamos mostrar que a gente ganha no dedinho. Talvez a gente não tenha tanta... Ah, isso aí, né, o que eu tô falando, isso aí. Talvez a gente não tenha tanta tática, mas eles conseguem sobressair com isso na técnica. Mas agora falando do draft, Fera Primal, Shen, vindo com o Wind Ranger, a equipe da Midas Club. E eu gosto da escolha de Wind, porque é um herói bastante móvel, bastante plural. Não sabemos se vai ser suporte, se vai ser core, se vai ser HC, se vai ser mid. A DR é um excelente jogador de Wind Ranger, mas tem que tomar um pouco de cuidado, porque do outro lado passou um dos melhores offlanes do meta, que é o Doom. Doom, que é muito forte, tem uma capacidade de ouro, tem um impacto na rota muito grande. E fora o seu condenar, que é atualmente uma das habilidades extremamente fortes no atual meta. Que maravilha. Betzão, Doom, Giro. Olha, eu vejo já com um draft bem diferente da Midas Club, hein? De dias recentes. Eles aparentemente estão mudando um pouco sua estratégia, pelo visto. Sim. Então mostra aí uma mudança, digamos assim, que da Midas Club contra a Beast Coast, né? Com certeza, o Assassino deve ter estudado bastante a Beast Coast. Ele é um cara que gosta muito de estudar adversários, draft, enfim, ele é um cara muito da teoria. Então, com certeza, ele estudou muito esse time da Beast Coast, que também é um time novo, né? É um time recém-montado. Então, não tem muito ainda estatísticas, né, dessa equipe jogando junto a Beast Coast. Tomar cuidado. Sempre, mas também é um belíssimo time peruano. Sem sombra de dúvidas. Bem, a Mirana. O Brasil gosta muito de usar essa Mirana. Mas gosta muito. Sim. Tem Mirana Peca. E vai vir o Shen do Wish também. Que é uma novidade, porque é algo que não costuma passar. O Shen tem sido banido muito. Inclusive na Dream League 5, recente. Né? É o suporte 5 mais banido que tem, é o Shen. É, cara, ele tomou mais de 180 bans na Dream League, o Shen. Mas tem um motivo pra isso, né? O Shen, ele... Tem que lembrar que os itens de aura foram buffados, né? Então, cara, isso é muito complicado. O Shen, antes dos 11 minutos, ele consegue tirar uma oferenda de Vlad muito cedo. Isso traz mais dano pra ele e pros seus bichinhos, que ganham a aura da oferenda de Vlad. Então, fora a cura adicional, a aura adicional, isso é muito forte. Fora o impacto que ele tem na rota, porque você nunca tá trocando só com o Shen. Você tá trocando com ele e mais uma criatura. E se essa criatura for range, ela ganha um buff da penitência, de mais alcance de ataque, além da velocidade de ataque fornecida pela penitência. Então isso é muito forte. A equipe da Beast Coast já desconfia de uma Mirana possivelmente HC. Então qual é da Mirana, da Wind HC, o que você traz? Você traz Sven, porque o Super Sven, a Aghanim dele, dissipa o efeito do Correr dos Ventos. Aí não tem cuchar, amigo, porque o que faz a Wind ficar resistente é a evasão fornecida pelo Correr dos Ventos. Então você já tem Doom que vai poder dissipar isso. Você tem Sven que também pode dissipar isso com Cetro de Aghanim. Por enquanto... Mostrando boas respostas à equipe da Beast Coast, Caxanga. É, boas respostas mesmo da equipe da Beast Coast até agora. Tô gostando de ver também o draft da equipe da BC, muito estilo peruano, né? E é um draft que eles conseguem tornar agressivo cedo no jogo. Não é um draft onde retém muito farm. O Sven, ele já demonstrou isso nesse meta, que ele pode tanto ficar farmando, quanto que ele pode participar cedo do jogo. Tem vários tipos de ativações pra fazer no Sven aí ao longo da partida, e a Midas Club tá indicando que vai ser uma Wind Off, porque eles gostam muito de fazer Wind Off. Sim. Contra o Sven pode ser uma boa, né? A Wind Off ele acha que funciona, correr aos ventos pode ser muito chato contra o Sven, né? Que é um herói com muito dano físico no começo do jogo. Exato, e fora também a capacidade de kite, um dano que você pode trazer, construindo duas braçadeiras você consegue se manter na rota, se caso for um Batrider 5, você consegue se manter também. Queria mandar um salve pra ele, grande Flytable, que está lá, eu não sei se ele tá na Irlanda ainda ou se tá nos Estados Unidos, mas queria mandar um beijo pra ele, maravilhoso. Se hoje eu estou aqui,
É por conta do Fly, me ajudou muito no começo da minha carreira, me dando diversas dicas. Então é aquilo, ou vocês agradecem ou vocês xingam ele. Aí vai de cada um e também vou mandar um salve pra ele, grande Liu. Um homem de uma mente pensante. Né? Se tem um cara que tem ali, né, muita coisa na cabeça, esse cara é o tal do Liu Kang. Keeper e Puck sendo banidos, dois bons heróis, eu tô sentindo cheiro de Wind Ranger mid, tá? Não sei se é o melhor herói. A equipe da Beast Coast faz o banimento de Zladar, um herói muito forte contra Sven, muito bom contra Doom, porque são heróis que têm armadura base relativamente baixa. Então, e fora a capacidade de iniciação que o Zladar tem aqui. Bora ver qual vai ser o próximo ban. Timbersaw, verdade, cara. Como que Timbersaw passou até esse último momento, cara? Timbersaw contra Sven é muito punitivo, porque o Sven é um herói de força e de curto alcance, coisa que o Timbersaw adora de enfrentar, Caxanga. Timbersaw. Boa. Nem pensou muito a Beast Coast, não, hein? Traz o Earthshaker. Se bem que também tinha um tempo em reserva, era 8 segundos só. Mas traz Earthshaker, cara. Earthshaker? Interessante, hein? Eu não esperava um Earthshaker aqui. Se você falar que tu esperava um Earthshaker aqui, tá mentindo, Ayala. Não, pelo amor de Deus, não. Até será porque que... o Shaker, ele é aquele herói que sempre tá fora do meta, mas ele tá dentro. É igual o Rubik, sabe? Assim, no sentido de... os bons suportes 4 sabem jogar muito bem de Shaker e os bons suportes 4 sabem jogar muito bem de Rubik. Então, lógico, se você souber utilizá-lo muito bem, mas assim... Shaker aqui, eu não sei se era a melhor pedida, ainda mais para um last pick, mas obviamente, quem sabe, né, que é melhor para a equipe é a Beast Coast, não sou eu, né, um breve imortal cansado. Pois é, vamos ver. O que tem de planos aí com esse Shaker? Provavelmente Shaker mid, cara. Provavelmente um Shaker mid. Tô curioso. O bom é assim, que com essa escolha de Shaker, você não sabe se vai ser um bet ou se é um Shaker mid. Então, dependendo do herói que for, que a equipe da Midas escolher como seu mid lane, né? Por exemplo, vai ser um Indy. Pô, se for um Indy mid, é melhor você colocar o bet mid e transicionar o Shaker pra suporte 4. E de repente você traz a Fera Primal meio. Qual Fera Primal meio? Eu acho que é melhor você colocar o Shaker na trilha do meio, porque ele tem um controle pra cima dessa fera. E a finalização de Zeus. Ah. Zeusete que eles estão trazendo já com uma certa frequência já a equipe da Midas Club. Zeus do ADR, ele tem gostado bastante. O ADR, ele tem jogado muito de Zeus, de Tiny, mid. Cara, tem mais um. Olha. Os heróis que ele tem picado bastante na linha do meio. Inclusive na série de ontem, né, ele destruiu com os Zeus deles de auto-ataque, bicho. Ele rusha Filactério e já começa a buildar ali os Zeus de auto-ataque, fragmento, machado ilusório e vai pra porrada. Eu lembro dele trocando com o Lifestealer do X1 honesto, no meio da trocação franca, filho. Foi ele pro lá e falou, vambora. Trocou na porrada lá e fragmentou na porrada não, filho. O Zeus, né, tirou a camisa. 35 anos, porra! Mostrou a creatina comprada ali do Cariani. Bugada. E aí? Mas e a sua análise final para esse jogo de número 1, Ayala? Midas Club vs Beast Coast Draft está na tela encerrado. Teremos um costable de Wind HC e o FCR vai de fera off. Tá, vamos lá. Aí, análise, por favor. Meu mister. Primeiramente, eu vou de Beast Coast 100%, ou de Midas Club 100%, porque, porra, eu sou 100% BR. Não tem essa, não tem cutiarra. Mas agora, fazendo uma análise fria e calculista, estilo Peaky Blinder, a equipe da Beast Coast tem mecanismos para poder lidar contra essa Wind, que é muito perigoso, como mencionei, o Super Sven e até mesmo o próprio Condenar. Essas habilidades são muito fortes, até mesmo o Laço também é que é muito interessante contra o ADR, contra o Costable, uma vez, já que tem 4 horas muito vulneráveis, muito papéis vindo pela equipe da Midas Club. A equipe da Midas Club pode ganhar no early game, que eu creio que eles têm uma boa fase de rotas, e tentar trabalhar com a proatividade, pressionando o mapa, já que você não pode tentar trocar farm contra o Sven, porque ele vai ganhar de você. Então, são estratégias distintas. Talvez a equipe da Beast Coast queira trabalhar um pouco mais
tranquilo no early mid game, é o momento da Midas trabalhar. Porque se esse jogo estender pro late, eu não sei se fica bom pra Midas aqui não, tá? Caxanga. Bora pro jogo? Mas eu vou de Midas. Bora pro jogo, que tem partida na tela. Pausado, né? Pausado. Servidor sul-americano. Geralmente é um jogo na Argentina e no Brasil. Só que já começou com geral da Midas aí conectando. E o Mouse já mandando um karma. Good luck. Que isso? Que isso, cara. Que karma, velho. Que o Mouse tá falando de karma? Tá alfinetando quem? Ou ele chama alguém carinhosamente aí de karma pela equipe da Midas? E agora? Cara, eu imagino que não tem ninguém ali que se chame de... Ou talvez ele seja só de zoeira ou algo do gênero. Espero que seja só isso, a galera vai se reconectar, talvez esteja desligando ali os seus aplicativos de VPN, que muita gente usa, né, pra poder fazer aquela jogatina. É isso. É, vambora. Vambora pro jogo. Série é melhor de 3. Ontem, né, se estendeu muito os jogos de ontem, acabou muito tarde a região sul-americana. Vamos ver como é que é pra esse dia. A Valve, cara, ela tem que pensar nesse patch, né? Porque não é só a região SA que tá ruim, não, cara. A própria Dream League, a gente viu muitos jogos longos acontecendo, né? Jogos de muitos jogos chegando a 60 a mais. E não é o que a Valve gosta. A Valve, ela não gosta de jogo longo. Ela não gosta muito, não. Quando começa a ficar essas partidas muito longas, ela vai meter algumas loucuras já, fi. Espera esse próximo patch pra gente ver só. Se não vai ter vagabundo ali com um herói bufado dando GG em 10 minutos. Voltar o meta do Roshan, lembra? Uhum. Sai da base, vamos pro Roshan, filho. Já pede Roshan nível mortal, 1, vambora. Né, cara? Roshan nível 1, saudades. Porra. Disso. Tá insano, velho. É impossível fazer Roshan nível 1. E mesmo que você faça o Roshan nível 1, não vai ter tanta funcionalidade como tinha antigamente. Ou quem lembra do meta da Newbie, que você dava GG em 7 minutos? Porra. 8 minutos. Era o meta de Necronomicon. Sim. Fazia síncrono Necronomicon e ruxava uma linha. Aí é doideira. Já vai com essa briga aqui na região do top, hein? ADR, cuidado. Tá dando a cara a tapa. Bonita essa guitarra do Duna. Eu concordo com vocês, Jim e Unlimited. Eu gosto também dessa guitarrinha. E eu acho que tem na Secret Shop, hein? Com certeza tem. Ah, meu amigo. Na lojinha da Secret com certeza tem. Não sei se tem aqui na da Tia, mas da Secret deve ter. Eu que é já, linda. Por exemplo, comprei a... Não, uma... Adendo, né? Então, a gente não sabe se é uma guitarra ou se é um baixo, né? É uma guitarra. É uma guitarra mesmo? É uma guitarra. Eu perguntei, né? Nós tivemos o prazer de conhecer o criador desse item. Quem? Eu tive o prazer, ué, o Vidotto. Ah, o Vidotto que fez esse item? Aham. Uhum. Eu perguntei pra ele, falei, Vidotto, tem uma pergunta muito importante pra saber pra tu. É uma guitarra ou é um baixo? Ele falou, é uma guitarra de 4 cordas. Por quê? Eu poderia fazer uma guitarra com 5 cordas, mas o Doom, ele tem 4 dedos. Então não ficaria tão legal. Companheiros. Entendeu? Então ele... O dono... Ele falou isso pra mim, então eu vou acreditar nele. Maravilha. Um minutinho de jogo, o Top Rico já apanhou e forte do moço. Com esse giro suporte 5 também, pô... Não cansam de picar o giro também, suporte. O pro player adora. E lá vai indo atrás do Rico. O Rico vai morrer, cara. O Rico tá morto. Morreu o Rico. Tá isolado, gasta chuva estelar e vai de vala. Ué, eu não entendi esse posicionamento do Rico agora. Tipo, o Mouse, ele só veio. Reto, direto. E consegue a primeira liberação pra cima da Beast Coast. A primeira não consegue trocar contra o giro. O giro, ele tem muito mais armadura. E também tem mais MS. Né? Ele tem... Cara, 30 de MS a mais, então ele vai conseguir chegar perto. E no nível 1 é o momento correto de você ir pra cima dessa Miranda. Porque normalmente ela pega... Ih. Também deletado no bot, o Vitaly com terra chamuscada consegue a punição pra cima do Costable e só o Indy HC. 2-0 já começa quente a equipe peruana. E os coach metendo pressão nas duas side lanes. Eles estão aproveitando muito bem, sabe que esses 3 primeiros levels, a equipe da Beast Coast é mais forte. Porque a Miranda, sem o nível 2, pelo menos pra ter um pontinho no salto... Caí. Eita, caiu aí? Caí. Puta. Lá vem então, a bola lançar um pontinho no salto, fica complicado de você conseguir fazer alguma coisa.
Clicando pra voltar. E lá no bot, a Wind Ranger, ela é muito bom contra dano físico, mas não contra dano mágico, principalmente em área. Então, aproveitaram a equipe peruana e abusou disso muito bem. Aqui voltou. A gente já sabe, Clã, já sabe que, porra, vai vir alguma atualização que vai foder o Dota TV quando começa assim. Triste. Triste. Muito triste! Me dá um... Domingo! Legal! Sabe aquela que os caras estão postando no Twitter, a brincadeira do Gugu dos anos 90 lá, da bexiga? De estourar a bexiga no colo? Ah, tinha uma... Que as, os caras... Porra, botava a bexiga no colo do cara e a mulher ficava quicando no colo do maluco pra estourar a bexiga. E era, porra, domingão, 1 hora da tarde, programa estourando. Ué, e a banheira com o Gugu? Também era domingão, 1 hora da tarde. Então, porra, a banheira do Gugu era um negócio insano, velho. Então vazava, relaxa. Caralho, mostraram a propaganda de um chuveiro, mano, que tem uma atriz, acho que era, não sei, Dani alguma coisa. Tu viu essa daí também? Peladona. Mostrava a mira com os seios de fora, cara. Vida não, propaganda, relaxa, e passava na TV, porra, essa porra, cara. É porque hoje é a época da libertinagem, eu falo, é sim, pô, confia. Confia que é. Os anos 80 e 90 foi doideira, velho. Até os anos 2000, amigo. Ah, mas já começou a ficar mais chatinho já. Mas os 80 e 90, quem viveu essa época viveu. Sim. Eu não vivi, né? Eu nasci na década de 90, eu era muito criança. Né? Mas eu aproveitei bem até que minha adolescência, vai. Sim. Deu pra dar uma zuretada na vida. Tá maluco, não. Alô, vaselina! Epa. Já passou vaselina hoje, Ayala? Já. Boa, então muito obrigado pela sua inscrição de Prime Game. Tamo junto, vaselina. Beijo pra você, gigante no seu coração, melhor pra você parar aqui o processo da tia. Tamo junto. Mano, muito obrigado, Vaselina, e valeu a todos, tá? Por favor, convide seus amigos, chamem a rapaziada, coloque o link aqui da tia. Né, tira uma foto que a gente compartilha. Ajuda a gente na divulgação. A divulgação de vocês é muito importante, belezinha? Meus crias, meus faixas. E lá no bot eu tô vendo o Ish tentando trazer aquela pressão. Mas é complicado, porque o Doom ele sempre vai ficar devorando a criatura que o Shen trouxer. Aí fica... Nhami, nhami. Muito difícil. Botou pressãozinha ali, obrigado a recuar. Que time do sub, né? Maravilhoso. Falando de putaria, vem logo quem? O Vaselina. Não, mas eu falo, cara, mais anos 90... Deliciosa, pô, mais fresca. Cê, pega o Sabadão, que tinha o concurso lá da camiseta molhada. Menina de camiseta branca apagando o peitinho. Eu falo, meu amigo. Rico, tomando pressão no top também na artilharia de foguetes, mas ele não deixa barato. Continua 2-0. Bicho, hoje conseguiu os dois primeiros abates no jogo, mas parou por ali. Em relação à farm, a gente vê que os dois HCs estão farmando muito bem. 33-7 Sven, 31-12 o Costable. Lá no meio, Shaker também vai muito bem, obrigado. 30-10 por Shaker contra 24-5. Os offlanes 22-5 pro Fera e 21-3 pro Doom. Só que o Doom ele tem, né? Nossa senhora! Já gastou todos os pulos o Rico. Tem mais um sendo carregado. O Rico gasta a chuva estelar. Mais um salto. Pisoteado. Mons isolado. Vai cair. Mais um tapa. Não! O graveto mágico salva o Mons, mas vem a patada. Não é possível. Fogo de fada e finalmente o FCR consegue. Punição no Mons. Patada fatal nele. Mas elimina o Rico ainda. O Mons que tava com Lotus, com varinha, com fogo de fada. Deu uns 30 mil regens ali nele. Duro de cair o girocóptero, mas finalmente tá punido. E o primeiro abate da Miras Club chegando aos 6 minutos de jogo. E o FCR foi muito inteligente, que ele esperou o Alvoroço procar, né? Acumular as cargas pra ele poder dar o lesque. Pena que não conseguiu salvar o Ricão. Se salvasse, ia ser lindo. Não deu muito certo. E opa, pera lá, a Miraninha tentou fazer alguma coisa. Só que sem flash fica muito difícil de fazer alguma coisa. Eu vou te falar assim, Takashanga. 3 abates para a equipe da Beast Coast, tá muito delicinho. Bate, decolante, para finalizar o Iji. Monte criatura, mas as deles, né, juntou, facilitou o troque desse da Puff Shaker, que só chegou trazendo a batida perfeita. Ele só chegou, oi, tchau. Melhor obrigado, o Rico, né, o Rico dando ali os ataques básicos, não tinha muito o que fazer. Até o Rico colocando uma sentinela observadora que já foi detectada pelo Elmicho. Estavam querendo observar, ver se tem algum acúmulo ou algo do gênero. Tá começando a acumular agora o Elmicho. Vai garantir já a runa dos 7. Ele, enquanto do outro lado, quem pegou a runa foi o FCR. Mas 1-4, isso me preocupa, tá? Porque
O Sven não tá sendo prejudicado na rota, tá super tranquilo. No meio, o Lanfer também. E no bot, o Vitaly tá chambas. Tá tranquilo, tá favorável. Assim, daqui a pouco ele pode pegar o Sátiro Expulsor pra poder dissipar os efeitos. E quando ele pegar o nível 6, que ele já tem na realidade, o Costable, ele tá em perigo. Salve, nave! Boa tarde, meu querido. Bem-vindo. Lá no bot teletransporte queimado, mas tá condenado. E aí não vai ter regen. Adianta de nada. Gasta o teletransporte à toa. Exato. E aí o Vitaly já manda, eu apostei e você perdeu. Vitória do Dom Zebu. E eu vou te falar uma coisa, isso é muito ruim. Era melhor ele ter morrido, porque ele ia voltar e com teleporte. Agora, cara, a sensação é que a galera tá esquecendo, né, mano? Que não regenera mais, cara. Até hoje ainda a galera não acostumou ainda. É o costume, né? Negar. Costume, eu vejo a galera tentando negar também o tempo todo. Sim. Ninguém acostumou ainda, cara. Esse ult do Doom. É o costume, nada. Cara. Essa atualização de não ser negado é muito recente. A atualização de você poder usar item já não é tão recente assim, mas, novamente, é o conhecimento médio que a gente sempre tem. Tipo, ah, não, Bloodseeker, pô, tem que ficar parado. Esses conhecimentos básicos que, às vezes, mudam com o passar do tempo. E aí, o Costable, além de morrer, vai ter que voltar andando pra rota. Só que aí é a tragédia, porque nessa brincadeirinha ele já perdeu a torre aos 8h40. Você vai abrir muito espaço aqui pro Vitaly. Torre finalizada. Cedo demais. Farma muito Zen ainda, cara. Deixa eu botar patrimônio líquido aqui na tela, porque esse caster ele não coloca, velho. Demora 3 anos pra botar. Que eu já vejo que no patrimônio líquido temos o Sven liderando. Doom e Earthshaker, ou seja, o tricor da Beast Coast. Tá on fire. Dominando a partida, tem 2 mil de vantagem. A vantagem curta da Beast Coast. Vai pegar mais um abate agora no Ish. Tá abandonado. Disparo concentrado. Costável ele pro contra-ataque. Ira do Deus do Trovão. Tancando ainda o Vitaly. Inacreditável. Não matou Doom, vai embora tranquilo. E ainda salva o Ij, pelo menos. Também não morre o jogador da equipe brasileira, né? Que o Ij é argentino. E aí, assim, você pega o Epser que tentou fazer a movimentação. Não adiantou. E se você observar, a equipe da Beast Coast tá fazendo boas leituras. O Epser veio pra rotacionar. O Moz e o Lanf vieram logo atrás. Então, se caso continuasse, poderia ter sido muito prejudicial pra equipe da Midas. E aí você já entra num problema, que o Costable não tá conseguindo os abates. Daqui a pouco, esse Doom vai estar com cota de lâminas. E a Wind não pode focar ele, não. Se ela ultar. Epa! Penitência! Bate de coante pra ganhar tempo. Lamp encanto o totem. Quem vida ainda pulverizar, gastei o bicho. Vem o condenar pra cima do jacaré. Pune da FCR, subiu o morrinho, botou pressão, mas ele foi meio que sozinho. A equipe da Midas meteu o pé, abandonou o seu offlane fazendo a play. E aí é 6-1, Beast Coast, tudo dá certo pra equipe peruana. Não consegue jogar Dota a Midas até agora. E com esse abate, que além de deixar de sofrer, ele garante a assistência, se não me engano aqui ficou pro Zen. Ah não, ficou pro Vitaly. O Lamp conseguiu tirar a sua adaga da translocação. Se antes ele já tava dando trabalho, imagine agora. Podendo blinkar e evaporar os Zeus, evaporar até mesmo a Wind com seu encantar totem. A situação já tá ficando periclitante, porque quem deveria estar acelerando o jogo é a equipe da Midas. Só que a Midas não tá acertando nisso, né? Tá tendo boas respostas a equipe da BC. E o Pyke agora farmando um belíssimo de acúmulo ancestral. Respaldado ali pelo Emish, que tá também lutando pra dar uma chupadinha na XP. Pega nível 7. Que brasileira ainda não conseguiu levar estruturas. Lá no top, FCR toma o míssil teleguiado. Quem fica por lá é o Mouse, que tá nível 5 também, tentando pegar um pouco da experiência. Só que agrupado agora com as criaturas do Ige, vai conseguir finalmente levar o seu primeiro objetivo, a equipe brasileira. A DR farmando acúmulos. FCR também aproveita pra farmar criaturas neutras. E da rota, bota um pouquinho mais de pressão no top, leva um objetivo que tudo bem cair. A Beast Coast não importa tanto com a queda dessa torre do top, tá tranquilo pra eles ainda, porque a vantagem continua vasta. É uma larga vantagem, o Zen tá com 7.300 de patrimônio líquido, com 12 minutos de jogo, contra 4.800. É o primeiro patrimônio da equipe da Midas Club, que é o Zeus. Ele já tem Máscara da Loucura, ele já tem Cyber Coant, isso auxilia muito no seu farm, no seu mana regen.
Sabe, se a gente vê a diferença de XP entre os suportes, que você pega o Batrider tá nível 7, o Rogério Helicopter tá nível 6. Enquanto o primeiro suporte a pegar nível 6 agora foi o Rico. O Shin pega um pouco mais, e aí você vê, por exemplo, o Shin que normalmente com 11, quer dizer, antes dos 11, até os 10 minutos ele consegue tirar um tempo ok pra você tirar a oferenda de Vlad, e aqui já estamos indo pra 13, e ele ainda não tem essa oferenda de Vlad. Mostra o quanto que tá atrás a equipe da Midas aqui. Mas existe ainda uns momentos, assim que o FCR tirar sua cota de lâminas, né, assim que a Windranger tirar seu Maelstrom, Zeusão também tá muito bem, tá indo já pro que ele precisa. E que isso, Pykes? Epa, epa, epa! Corre ADR agora, desesperado pela sua vida, sobe terreno elevado, só que vem atrás ainda o Pyke, tem velocidade de movimento amplificada, vai tentar dar o teletransporte, foi encontrado! Fechada a porta, ADR no chão, e o 7-1 nosso de cada dia vem para a equipe da Beast Coast, que atropela até agora a Midas Club, sem reação, a equipe brasileira apenas assiste a Beast Coast jogar. Vão encontrar o FCR, arma investida, tomou o condenar, fica isolado, mas ele consegue subir no terreno elevado, corre o FCR pela sua vida e vai embora, hein? Consegue fugir o FCR, gasta o condenar e é o momento de fazer play, cara. Sim. Já não tem condenar, não tem força divina, é agora, Midas Club, que você precisa ir atrás de fight do que for. Só que olha o que tá fazendo a Beast Coast, tá fechando o cerco lá no top pra punir o Wiz que tá sozinho. Já encontraram, Iji. Não tem pra onde escapar. Laço flamejante. Tá jogando um Dota, Beast Coast, hein? Bonito pra punir o Iji. Leva a torre, pune. Pega, bate um lado, pega, bate o outro. Sondara agora pegando a movimentação do Rico. Se jogou, flecha sagrada. Vai tentar roubar a runa de efeito. Não consegue. Cara. Tudo dando errado. Tá triste, é isso. Ayala. Tá triste. Sério, e o Rico tá vai morrer pulo. Ainda. Tá muito triste a Dota da Midas Club, cara, contra a Beast Coast. Tá muito triste esse jogo de número 1. Cara, esse jogo aqui só não deu certo o timing de jogo e cai num dos piores cenários possíveis, que era o early game da Midas ser horrível e a Beast Coast simplesmente tá dando tudo certo pra quem deveria estar. O Sven tá 2-0-3, top patrimônio disparado, abrindo quase 4k de vantagem em relação ao HC da Midas e o Doom também tá muito forte. Porque se fosse só o Sven e o Doom e o Shaker não tivessem tão bem assim, a situação poderia ser outra. Mas o Shaker já tá com a daga, tá muito próximo. Acho que ele já tá tirando a sua bota, terminou agora a sua bota, seu Coturno do Poder. O Doom já tem a sua cota de lâminas indo pra sua Mortalha Eterna, o que é muito interessante, já que a maior parte do dano da equipe da Midas é dano mágico, então você vai ter uma ampla resistência com isso. Então assim, os próximos 15 minutos tendem a ser muito difíceis aqui para a equipe da Midas. Tá duro. Tá duro, clã. Lá no top. Tem batida, Corante! Pra deletar o Wiz, FCR tá encurralado. Um passo disparo poderoso, aparece o Constable, mas já é tarde. Ira do Deus do Trovão, tem também o ADR, consegue punir o Mous. Disparo concentrado no Vitali, raio e bota ele no chão. Laço flamejante, trabalhada teamfight, cai ADR, Constable punidos. 4-2, a troca Beast Coast impecável. Que dota da Beast Coast até agora não para. E vão caçar o Rico, porque eles querem aniquilação total da Beast Coast pra cima da Midas Club. Leva 5, perde 2. E aumenta a vantagem pra Mavibu de um patrimônio líquido 14-3 o placar. Que atropelo. A facilidade com que eles conseguem matar o Shin. E assim, vem pra contestação e foi uma boa contestação. Pô, você para imaginar que morreu um suporte e o Doom. E o patrimônio foi quase que igual. Sabe, de tanta desvantagem de patrimônio e experiência que tem a equipe da Midas. Né, o Doom morreu sem conseguir utilizar o condenado, até porque tava no tempo de recarga. Mas a situação tá muito difícil, o ADR tá muito vulnerável, e uma vez controlado, tem uma cadeia de controle muito forte a equipe da Beast Coast. Mas, ainda existe um mundo. Depois que tirarem as suas respectivas BKBs, talvez, num bom posicionamento, a equipe da Midas consiga fazer alguma coisa, Caxanguinha. Salve, Lelitão. Boa tarde pra você. Salve, Jim. Tá duro, cara. Não tá fácil, não, mano, pra equipe brasileira. Como primeiro jogo que a gente falava, né? A Beast Coast, ela pode vir com uma estratégia de querer estompar, atropelar, porque a Midas Club é um time que gosta muito do late game. Então,
já tá fazendo isso, exatamente, a Beast Ghost. Ela não dá espaço, ela sufoca. Ela estrangula a equipe da Midas Club, que não consegue fazer absolutamente nada no mapa. Ó, o Dota peruana, né, Caxanga? Tá um atropelo, tipo, de estompe pesado. 10k de vantagem com 17 minutos de jogo, mano, é um estompaço. A gente olhar o gráfico nesse momento, 85% de chance de vitória pra equipe peruana. E tem pressão no Lamp. Foi encontrado fora de posição. Gasta a batida ecoante. Tira do dedo do trovão. Aí, ó. É isso. Tem que punir. Bobeou. Tem que punir. E que bobeira que deu o Lamp agora, hein? Lógico. Foi querer farmar de uma maneira completamente displicente, sem nenhum suporte ao lado. O Batrider tinha telado no bot, giro muito longe. Até o Doom tava ali perto, mas o que o Doom ia fazer? Nada. Cara, vacilou, tem que punir. E o Iji. Azedou pra você, tá tentando chegar na equipe brasileira pro contra-ataque, apareceu o FCR, mas ele desiste. Ele fala não, não vou não. Lá no meio vai ter pressão no girocóptero. Amarrado com disparo concentrado, irmãos. Eliminado. Unido diante do FCR, que deu tapa fatal nele. 16-5, respira, Midas Club, consegue encaixar uns pick-offs, aproveita algumas falhas de movimentações da Beast Coast. Então, tem que punir mesmo. A Beast Coast ficou muito espaçada, sabe? Assim, enquanto a galera tava matando lá no bot, o Iji, falaram, cara, esse giro tá sozinho, então bora pra cima dele. E, tudo bem, ele tem mechas, mas não vai ser o suficiente pra fazer ele sair vivão. Né? E tem que aproveitar agora, porque daqui a pouco ele vai tirar a Kashima da introspecção. Falta ali uns 2, 3k de gold, 2.700 vai, pra que ele possa tirar esse item, aí vai ficar cada vez mais complicado, mas assim... O Ishi tá fazendo o trabalho dele, que é se matar em prol de levar uma torre. Se ele estiver morrendo e a torre caiu, aí ele já fez o seu trabalho. Tá difícil. 19 minutos de jogo, temos 16-5. FCR lá embaixo, ticota de lâminas, finalizando o seu bastão preta realeza, indo para a daga. Fica um padrão. Padrão até agora, enquanto o Rico foi encontrado pelo Vitaly. Deletado a Mirana. A câmera não pegou. O abate. Ela matou o galo do Doom. Ela tava lá na T3, inimiga, matando o galo do Doom. Que ia trazer a receita da mortalha. Ele que tá muito próximo da mortalha. Falta 200 de gold pra isso. Enquanto o Sven finalizou o Haganin dele. Agora nós temos um problema. Haganin online na mão do Sven. Lá vem um super cornão de aço. Quase 20 minutinhos de jogo. A Beast Coast pisou no freio, hein? Pisou no freio a Beast Coast. Não tenta jogar. Agora começa a avançar um pouco mais, só que tá avançando as claras, né? Sem smoke, sem nada. Então, revela o posicionamento com o ward fácil. E que brasileiro pode reposicionar os seus heróis. Marcando agora atormentador pra ser feito. Vou tentar fazer aqui também da Club Tormentor. Enquanto a FCR tá farmando, a Mirana morre pro Tormentor. E o fragmento que fica na mão do Wish. Na mão do Shenzão da massa, o que faz o fragmento dele? É, você que domina criaturas ancestrais. Boa. Assim, qual é o problema, né, pra equipe da Midas agora, com esse Sven de Cetro de Agni, ele simplesmente pode pular em cima da Wind Ranger e deletá-la com facilidade. Sabe, tanto que o Costinha já tá marcando ali uma Yasha. Acho perigoso não ir pra uma BKB nesse jogo, mas eu imagino que fazer um Machado Ilusório, onde você consegue dar aquele Manta Dodge em cima do Super Sven. Mas assim, a equipe da Beast Coast meio que parou de ser objetiva, sabe? Ficou pegando muitos abates e só ficou nisso, sem trabalhar em objetividade, levar a torre, conquista de espaço de mapa. Né? Eles só tentaram o estilo peruano de ser. Agora, 20 minutos, calma lá. Dá uma respirada, objetivo, vem pro Roshan. Já garante ali a visão que precisava o Moz. E precisa contestar de alguma forma. Pisa. E o Costabile no mid rasgado, solado pelo Lamp. Larga a batida com o antimão de Deus, adianta de absolutamente nada, tá no chão nosso HC. E o Roshan sendo feito. É Dota que joga Beast Coast. Até tentou trazer a cura, o Iji, mas não foi encontrar FCR. FCR, liga a cota de lâminas, ele não tem BKB ainda ou tem? Cara, tem. Clica, mano. Ele tem BKB. Tem BKB, tá? Você podia ligar o BKB e correr. Mas ele saiu vivo porque o Lan ferrou o encantar totem. Ele pulou no lugar errado. Aí o FCR só saiu andando, tranquilo.
Mas olha onde tá o Vitalho, o posicionamento dele. Fica ele esperando essa subida de renda elevada, caso aconteça de algum atleta da mira, seria punido. Ninguém sobe. Domina muito bem o mapa a equipe peruana. Pike pra empurrar agora a estrutura do bot, fazer a primeira torre de número 2 da Beast Coast. Enquanto o Sven marca seu arpão de próximo item. Fazer um arpãozão, já tá de BKB, Aghanim, Máscara da Loucura, Sabre Coante. Gigante! O Sven, nosso cornão de aço do Dota. É, ele tá quase com nível 20. Da Beast Coast. Costável tá nível 14. Luigi. A explosão de chamas não foi muito boa, mas tem continuação. E vai ter um pick-off tranquilo, sem gastar muito recurso. Já era, tá no chão e ainda perde os creeps dominados. Lá no top tá rolando uma perseguição, meu câmera não acompanha mais nem a pau. Finalmente, chega lá, porque vira um FCR. Aqui vai ter que ligar a BKB e ter lá, amigão. Vai ter que ligar a BKB e ter lá. E aí ligou a BKB, vai ter lá. Capaz que ele morra ainda, hein? Ele tá morto. Ele morreu. Tá morto. Tá morto. Gastou a BKB, telou e morre na fonte. Triste a vida do FCR condenado. 20-5 o placar e continua sem parar, hein? Onde a gente olha, tem Beast Coast pegando abate, tem Beast Coast metendo pressão lá no bot. Olha o que tá fazendo é o Micho, ele tá solando o Rico praticamente, tá tentando chegar ao Costável e ao resgate. Gley Pinir e Deus do Trovão chegaram ao resgate. Disparo concentrado e o Micho no chão. Mas olha que sufoco, Ayala. E nessa brincadeirinha você perdeu um suporte muito fácil, pega o offlane e força uma BKB dele, lembrando que era a primeira carga da BKB do FCR. E assim, o Shin ele tá tentando trabalhar na corte de onda de criaturas, mas o Moço, sempre muito ligeiro, tá lá, né, com o seu canhote aéreo, trazendo dano nas criaturas, junto com um míssil. Pegaram o pick-off lá embaixo, mas devolvem com o Lanfe, que encontrou a miraninha do Rico com nada de vida. E enquanto isso, parte pra objetividade o Pyke. Ele tá muito bem, já tem praticamente o dinheiro da sua... seu diadema. Mas acho que ele mudou, ele falou, não, que arpão não vou fazer não, já vou pular de item, vou direto e reto pro satânico. Que é um item muito forte aqui pra esse jogo. Pressão agora no Iji. Mais uma vez, o suporte 5 deletado. Cara, a Midas, ela só morre. Sim. Tipo, onde a gente olha pelo mapa, tá morrendo algum jogador da Midas. É aquilo que eu tinha falado, Caxanga. O plano, né, pelo menos o que eu acredito, é que o plano da equipe da Midas era estompar ou ter uma vantagem na rota. Só que esse plano não deu certo. E aí entra o plano B. O plano B é tentar levar pro late game e ultra late game. E aqui, agora, o impacto da equipe da Beast Coast é muito grande. O Super Sven dissipando a Wind Ranger, o Condenar continuando sendo muito forte, o Shaker deletando os suportes com tranquilidade, já tem caixinho da introspecção, já tem mechans na mão do Rogério Copter. Ficou muito difícil de você fazer alguma coisa. Então, teamfight por teamfight, a Midas não consegue fazer agora. O negócio, cara, é tentar ficar ali desbalanceando o mapa, avançando lane e vai morrer gente. Porque teamfight por teamfight mesmo, 5x5 honesto, a Midas não sustenta agora. Quem tá pausado no jogo, eles falaram alguma coisa? Não, né? Não. Aqui o Ademir não manda um reason. Não, o Ademir dá pause reason. Né? O Ademir da Dream League que é cabuloso, filho. Vocês vê lá, os caras já mandam his of pause. Aí o cara falou his disconnect, o bicho. Oxe, meu irmão. Sou teu amigo não, porra. Fala comigo direito, filha da puta. Então tu vai tomar timeout. Eu falei, eita, pô. Que isso, cara. Os cara da Dream League e também da... qual era a outra? E os chinês. Meu irmão, os chinês também, assim, ó. Não... pausou é insta, o Ademir já perguntando. E aí, normalmente, a galera usa câmera, né? Cara, existe um jogo que a gente vira esse jogo, cara. Porque pelo draft da Midas, era pra, era pra Midas estar estompando, não sendo estompada, né? Cara, você conhece a lei de Ayala, né? A única regra existente no Dota. Que é, não existe vantagem grande o suficiente que você não possa entregar.
Tem como, mas aí cabe, não cabe a Midas, cabe a Beast Coach entregar a paçoca. Sabe? E aí, PC, vamos entregar a paçoquita? Vamos entregar lá a paçoquita, manitos. Weon. Weon. Saudades de ouvir o Weon. Nunca mais tô jogando, nunca mais joguei no Peru, agora só jogo Europinha. Saudades de ouvir um Weon. Tá jogando Europa, cara. Tô. Esse MMR cansado. Por que não? Beleza, hein? Pegando code ping. 150, 160. Tá usando boost? Tô usando um VPNzinho, sim. Aquele que poderia patrocinar aqui o canal, hein? É o Alô? Do canguru ou é o outro? É o do canguru. Alô, Alô, Tominhas! Cadê a rapaziada? O Tominha sabe, hein? Alô, Thomas! Patrocina o canal aqui, nossa, ajuda nós. Tominhas podia fazer a boa aqui pra gente, hein? E lembrando, tá, rapaziada, a todos, chegamos, quando batermos 100 pessoas assistindo nosso canal, a gente tem sorteio de Tia Coins. Né? Serão 5 mil Tia Coins sorteados, na qual você pode comprar um monte de item na loja da Tia, né? Tudo isso sendo parabenizado ali e cedido, né? Combinado com os caras que ajudam a gente aqui, que estão ajudando no projeto, que é além da Tia, né? Que é uma maravilhosa rainha. O nosso querido Andrei na Secret Shop, então vá lá. Parece que tem um sorteio aberto de ontem ainda, porque tem gente que já deu aí ticket e não conseguiu entrar. Não, acho que ainda não abriram os tickets. Mas tem gente que entrou, ó. Ah. Ficou aberto o de ontem. Ficou aberto o de ontem, clã. Então a gente tem que fechar o de ontem ainda. Uhum. Ah, mas é fechar o de ontem. E vai abrir outro. Enquanto isso. A gente vai fechar o de ontem e vai abrir um outro. É porque ontem também foi terminar muito tarde, né, cara? Acontece. É, ontem acabou, porra, tá maluco. Demorou muito jogos. Pulverizado, engage no Sven Pike, recua e o Condenar assustado. Um Condenar assustado do Vitaly agora. Não Sim. precisava. O Sven tinha Edge Mortal, ele tinha BKB, ele tinha tudo ainda pra poder trazer uma briga na sequência. Uhum. E não foi pra cima desse clube. Talvez é porque o Sven já tinha gasto a força divina, né? Então, putz, se ele morrer aqui, a gente brigar mesmo com o Sven de BKB, mas sem força divina, a gente sabe que ele perde muito do seu real impacto na situação. Mas 13k, 6 abates contra 22 abates da equipe. Cara, o Sven tá nível 20, a Winch tá nível 17. Você vê a diferença. E agora o pickoffzinho, será? No shake? Ele vem. Com flecha sagrada, lamp controlado, raio, arco, disparo poderoso, pisoteado, bate de quanto, becama, ele cada, ele sai vivo ainda o lamp. Gasta a fissura, que desastre, contra-ataque armado pela equipe peruana, Constable tá abandonado, isolado, chegou o Super Sven pra macetar e pune o Constable. Aí é foda. Porra, na moral, eu chamava o GG depois dessa, esperava nem terminar o jogo. Ah, meu irmão, foda-se, vambora, GG, segue o baile. Dominando o Lamp no jogo. O Luigi tá no chão. Que loucura, Yala. Era porra. Era o pick-off dos sonhos. Era o pick-off dos sonhos, pena que não teve dano. Não conseguiu ligar a BKB ou Lamp e correr e mitigar metade do dano mágico fornecido em cima dele com ativação da BKB. E aí o Lamp, ele ainda controla o Windranger. É, dá aquele jumpzinho maroteza pro lado e só chega o Super Sven dissipando o efeito do Correr dos Ventos, garantindo abate. Cara, se você olha assim, o Constable, né, ele tem dois itens. O Sven já tem três, né, três ou quatro itens grandes, podemos dizer assim, tirando o Máscara da Loucura. Então, é aquilo que eu mencionei. Existe a possibilidade da Midas virar isso aqui, mas não depende dela. Vai depender de grandíssimos erros ali da equipe da Beast Coach. Depende de nós. É. Convemos que a Beast Coach tá errando pouquíssimo, né? Uma falinha ou outra, só que eles deram ali de posicionamento. Mas fora isso, não tá errando. Pelo contrário, tá acertando e muito a mão. Sim. Mas já era esperado, né, Caxanga? A gente sabe que a equipe da Beast Coach é uma equipe forte. Talvez não seja a equipe top 1. Não, porque a equipe top 1 é BR, é Heroic, né? Mas Beast Coast, a Boom Sports, são
junto com a Heroic, monta-se a tríade sul-americana, que vem muito forte. E a Midas, obviamente, vem, né, em toda uma evolução para adentrar dentro dessa tríade. O que não é uma tarefa fácil. Adentrar dentro dessa tríade. Cara, é um poeta, um poeteiro, né? Um mago das palavras. Trabalha muito bem com as palavras, senhor Ayala. Eu, Micho, enraizado com a Jardim de Força, ele reposiciona, vem investida, pisoteado, picofinho, né, Micho? Cai o suporte. 4 da equipe da Beast Coast. Só que tem contra-ataque. O Wind condenada, pulverizado, o Upshaker, ele só para bater, não tem mais o que fazer, mas o Encanta Totem, lapada fatal do Costabile. Mega matança pro Lamp, FCR corre, mas tem um míssil chegando nele. Tem um teleguiado perseguindo. Tá chegando pra boca da base, corre FCR e tem fissura. Vem pra encantar mais um Totem, olha o dive rolando. Vai praticamente debaixo da T3, chegou o Super Stun e finaliza, FCR punido. Dominando o Pyke no jogo. Tinha a mão de Deus, Luigi. Não gastou sua grande habilidade. Não tentou ajudar o seu companheiro. Ele que tá, inclusive, aonde? Lá no top. Splitando, puxando. De novo. Midas Club não entrou no servidor nessa primeira partida. É, cara, a situação tá indo de mal a pior. Ainda mais que a onda de criaturas já tinha chego desativando a proteção de retaguarda. Tá bom, limparam ali as criaturas, mas não foi o suficiente. Isso tudo por conta de um pick-off em cima de um suporte 4. Também mataram o Micho, só que conseguiu se posicionar muito bem o Lanf pra conectar uma belíssima fissura e abrir o setup pra conectar a condenar em cima da Wind. Uma vez da Wind condenada, acabou. Não tem o que fazer. Ela tem 2.400 de vida, mas vai ser o suficiente pra conseguir deitar em ela. E fizeram exatamente isso. Izenzão consegue chegar, as criaturas chegando, levam o bot com ampla tranquilidade. Roshan já tá aberto. Não pode fazer esse Roshan junto, né, adquirindo também o estandarte, para que aí sim possa finalizar a partida. Bora, clã, 31 minutinhos de jogo, 26-7 o placar para a equipe da Beast Coast. Momentos talvez finais do jogo. Tentando fazer o que pode, tipo, também das pra se segurar, mas não consegue encontrar nada pelo mapa. Não consegue colocar o seu draft pra funcionar. Simplesmente não conseguem abater, não conseguem matar heróis. Apenas assistem o jogo, vão fazer mais um Tormentor aqui. Fragmento fica agora na mão do Costabile, força da ventania disponível para o Windranger. Recua pra base, acuada, Midas Club. Ela não consegue nem sair. Não tem uma smoke, não tem um nada pra tentar fazer play. Perdida nesse jogo de número, infelizmente, aqui brasileira. Roshan já está vivo. Um Roshan de número 2, que tem um standard do Roshan, a banderola. E o Micho Pai com maldade no olhar aqui pelo bot. Tem uma sentinela avançada deles, agressiva, que pode pegar a movimentação da Mirana. É quem está mais próximo dessa ward. Atravessa o portal também no momento do 1. E o Pyke já limpa rapidamente uma de criaturas, enquanto o Rico gasta a sombra lunar para poder sua equipe movimentar um pouco melhor. Ronda de proteção pega pela FCR, tá rolando uma treta lá no mid, só que meu câmera não tá vendo isso. Meu câmera tá esse perdidinho. Aí só roubou a runa do Shaker, do Lamp. Que não adiantou muito. E, ok, a Mirana gastou ali uma ultizinha pra tentar colocar um pouco de visão, tentar encontrar, ver se matava mais um galo. Mas a situação tá indo de mal a pior, tá, Caxanga? Porque vai voltar, o Doom já tá com a gema, então a ultimate da Mirana não vai fazer tanta diferença assim. BKB na mão do Elmish, na mão do Batrider. Se você observar, o Girocopter, que é o Girocopter, ele tem mais patrimônio que o FCR. E quando um suporte tem mais patrimônio que um dos seus cores, é porque algo de errado não está certo, Caxanga. Pickoff mais um, agora em cima do Rico. Cai! O suporte brasileiro tá no chão com a Mirana. Lamp é quem garante o abate. 22k de vantagem para a equipe peruana. Beast Coast, muito tranquilo, administra o jogo, administra a partida. Vem o Mous, confirma essa enganação, coloca o Lamp também nela. Pelo bot, começa uma entrada, a equipe peruana vai colocar também pegar, o Pyke na smoke. Eles querem esperar alguém dar um TP. Vão fazer a jogadinha cachorra, a criminosa. A quinta pelas costas, ou não. Ou não, vão reto. É. Vão pro Mega. Vão trazer mais uma Super.
Força Divina ligada já do Pyke. Começa a clicar no quartel, não ainda não, na estrutura de número 3, sinalizar, agora sim vira suas atenções ao quartel. Os guerreiros, e tem um laço flamejante, puxando o Wind, deletado, cai fácil demais. Buyback instantâneo, mão de Deus é gasto, homem de Lotus, o Pyke protege ele, Teamfight fica espalhada. Ninguém cai da Beast Coast, super rota configurada, mais um objetivo com sucesso para a equipe peruana. Lucas, tá, infelizmente, não conseguiu trazer dano em cima do Zen. Que coisa, hein? Quando ele usa o grito de guerra, ele já tá com talento do nível 20, de mais 10 de armadura por nível de guerra. Então você contabiliza, né, o grito de guerra com os 10 adicionais, fica com 25 de armadura adicional, que é muito forte. Só não conseguiu trazer dano em cima dele. E aí faz o objetivo, sabia que a ultimate do Zen já estava pra acabar. Recua, espera a ultimate do Roshan do Zen voltar, para que aí sim você possa tentar finalizar a partida. Porque a base já tá completamente quebrada, né? Agora é só ir pro GG. Condenar utilizado, combado fora da base, na boca da base, na verdade, a DR no chão. Bug instantâneo, Rico, salta, corre, pulverizar, contra-ataque armado, nossa, deletado, FCR desaparece! E vai back também da FCR, tá caindo a casa, Amarras dispara concentrado no Doom, não tem dano! Tirou nem a metade da vida do super capetão! Nossa! Volta o Zen, deleta o Rico, Purilho dropa a gema, não tem buyback, mais uma amarra, tenta pisotear, lançamento aéreo protege, porrada Zen pra cima, FCR paga, tá no meio do pagode! Vem o Super Zen, bate na Linkens, não estuna! Recua FCR, mas tá punido os dois suportes, sem recompra, Rico e Luigi. Gasto fortificar, 5x3, situação de jogo nesse momento. Pulverizar, mais um gasto, chega o Super Sven pra deletar o FCR. É outro que não tem mais buyback e já gastou o seu recurso. O jogo fica complicado, encurralado, Costabil no chão. E chamado. Punido o ADR, aniquilação peruana e GG chamado para a vitória da Beast Coast. 1-0 a Ayala, mas olha que sensação ruim. Que um atropelo da Beast Coast, a Midas não ligou o monitor, não entrou no servidor essa primeira partida. Cara, de fato foi uma partida bem triste, não, com certeza. Digamos que foi uma partida unilateral vindo pela equipe da Beast Coast, sem sombra de dúvidas. A gente pode observar, tipo, cara, ali no finalzinho, todo mundo da Beast Coast tava maior do que os cores da equipe da Midas Club, tirando o Costable. Mas é aquilo, são propostas diferentes, né? A equipe da Midas Club veio com um jogo de mais ofensividade early game, só que não conseguiu imprimir isso. E aí, você já dá um jogo favorável no early game pra uma equipe que é... né, jogadores que são naturalmente ofensivos, que são os jogadores peruanos, aí ficou muito complicado de fazer alguma coisa. Você vê o Vitaly absurdo de grande, o Lanf então 12/1 nem se fala, e o Pyke que nem sequer chegou a falecer nesse jogo. Parabéns para a equipe da Beast Coast por esse jogo de número 1, mas calma, a gente sabe que a Midas Club é a equipe da virada, então ela tem um costume de perder o primeiro jogo para ganhar os outros dois logo na sequência, eu acredito nisso. Destaque fica pra quem, ela? Destaque, na minha opinião, fica pro Lanf. Acho que o Lanf, esse chique foi absurdo, assim. Lanf não, Ayala, Lamp. É, o Lamp, pode ser Lamp. Você não tá vendo, você tá vendo um H ali pra falar Lanf? Eu falo do jeito que eu quiser, a boca é minha. Não, não, você tá tentando falar inglês o nome do cara, e não existe Lanf. Eu quero chamar ele de Lanf porque eu quero. Entendi, pô. Agora... bolas. Entendi. Quer sim. Boca é minha, eu quer sou sim. Brasileiro. Não é porque você não quis americanizar o nome do cara, não, pô. Porque você quis chamar ele de Lanf, sim, com certeza. Não. Lanf. Ah, com certeza. Ele quis chamar o Lanf de Lanf porque ele não quis americanizar o nome do Lanf. E americanizar o nome do cara? Ah, dá licença. Pelo amor de Deus. Porra. Eu vou mandar mensagem pro Moza ali perguntar como é que é o nome desse fila da puta aí, que eu não sei. Chama ele de Lamb. Corno. Melhor. Pronto, eu vou chamar ele de corno, véi. Que isso, cara, não. Também não, calma aí, tu nem sabe se vai que o cara é corno mesmo, tá ligado? Ué, é uma verdade, é proibido falar a verdade agora. Ah, mas aí machuca, né, o coração do corno. Ah, chamar ele de corno. Foda. Foda. Eita, mal começou a jogar no server gringo e já tá assim.
Imagina a comunicação da Yala dos caras da Europa. Oxi, tá por fora, filho. Oh, meu, oh my God. A communication is very well, filho. Imagina a communication. Eu só falo, BTBT we on. Né, os caras, what did you say? We eu falo, Prebiate Halachá, Skanikishka Kashka. Porra, Pajausta, porra. Aí o cara, oh my God, you're not a Russian, right? No, I'm from Brazil. Bicho, what the fuck, what are you doing? Eu falo, I play Dota. É the Brazilian Dota invade the EU server. Que loucura. Esse é o Ayala, o mago das palavras. Vamos de draft, ó. Vamos de intervalo. Daqui a pouco a gente volta pro jogo de número 2, clã. Aguenta aí, não dê bolinho, que a tia do Dota volta já no céu daí. I can hear it.
Trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems, how long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. Thank you.
when you need my love. I'm here when you need.